Eu nunca contei isso pra muita gente, porque sei que a maioria iria rir na minha cara, ou pior, me chamar de maluco. Mas, depois de tantos anos, percebo que guardar essa lembrança só me corrói por dentro. Talvez contando eu consiga, enfim, me livrar do peso que carrego desde a infância. Eu cresci entre duas casas, a da minha mãe, numa cidade pacata do interior de Santa Catarina, e a do meu pai, numa chácara afastada, cercada por mato e por vizinhos que mal se viam. A casa do meu pai era velha, de madeira escura, com aquelas tábuas que rangem a cada passo, janelas que nunca fechavam direito e maçanetas de ferro que viviam enferrujadas. Era um lugar úmido, sempre meio frio mesmo no verão. A região tinha fama ruim. Os mais velhos falavam que aquelas terras eram cheias de assombração, que muita gente tinha visto coisas estranhas ali. Vultos no mato, choros na beira do rio, luzes que apareciam e desapareciam no céu. Criança não dá bola para isso, mas hoje, lembrando, talvez devesse ter dado. Naquela época, eu tinha uns 8 anos. Como meu pai nunca foi de brincar comigo, eu me virava sozinho. Passava horas no quintal inventando distrações. Minha favorita era fazer poções, misturar lama, folhas e pedrinhas em potes velhos como se fosse bruxaria. Era uma forma de espantar a solidão. E foi num desses dias, de sol forte e cheiro de terra molhada, que eu ouvi pela primeira vez. Um menino. Estava parado do outro lado da cerca, olhando fixo para mim. Devia ter a minha idade. Pele queimada de sol, cabelo loiro desgrenhado caindo no rosto e olhos de um azul tão claro que quase brilhavam. Vestia uma camiseta listrada, vermelha e azul, já bem gasta, e shorts velhos. No começo, eu levei um susto. Ele estava ali, imóvel, como se tivesse brotado do nada. Mas depois que sorriu de leve, eu relaxei. Afinal, até aquele dia eu não tinha ninguém para brincar comigo. "Qual é o teu nome?" perguntei, chegando perto da cerca. Demorou alguns segundos antes de responder num sussurro quase apagado. "Roberto, mas pode me chamar de Robinho." A partir dali, Robinho virou meu melhor amigo. Todo fim de semana, sem falta, quando eu chegava na casa do meu pai, ele já estava lá, de pé no portão dos fundos, os dedos enroscados na tela da cerca, esperando eu abrir para deixá-lo entrar. Nunca vinha sozinho, nunca invadiu o quintal. Parecia que só podia entrar se eu chamasse. Brincávamos o dia inteiro. Pegávamos insetos, fazíamos bolos de lama, corríamos pelo quintal, inventávamos histórias de tesouros enterrados e monstros escondidos no mato. Ele ria baixinho, sempre com aquele jeito envergonhado, como se fosse proibido falar alto. Eu não me importava. Era companhia. E aos poucos, nossa amizade cresceu. Começamos a explorar juntos. Íamos até os limites do terreno, onde o mato fechava, e eu mostrava minhas descobertas, trilhas, pedras diferentes, até pegadas estranhas na terra que jurávamos ser de algum bicho gigante. Robinho parecia fascinado, mas nunca atravessava os limites da cerca sozinho. Sempre me olhava esperando eu ir na frente. Mas, com o tempo, comecei a notar coisas estranhas. Robinho estava sempre úmido. O cabelo pingava, a pele brilhava como se tivesse acabado de sair da água. No começo achei que era suor, mas não era. Era diferente. Também percebi que nunca vi a mãe dele. Às vezes, no fim da tarde, eu enxergava uma mulher pálida, de cabelo desgrenhado, correndo até um carro velho na frente da casa ao lado. Mas ela nunca olhava para nós. Nunca chamava o filho para dentro. Eu não questionei. Criança se agarra ao que tem. Isso durou meses. Todo fim de semana eu contava as horas para chegar e brincar com meu amigo. Até que numa sexta-feira, algo mudou. Cheguei correndo no quintal. E o portão estava vazio. Sentei nos degraus e esperei quase 1 hora. Nada. O vento assobiava no mato e o silêncio me deixava inquieto. Então decidi ir até a casa dele. Subi as escadas da frente e bati na porta. A luz da sala estava acesa. Bati de novo. Depois de alguns segundos, a porta rangeu, abrindo só uma fresta.
A mãe dele apareceu. Nunca vou esquecer aquela visão. O rosto pálido, os olhos fundos, cercados por olheiras escuras, os cabelos desgrenhados. Ela parecia um fantasma vivo. Oi, falei, tentando sorrir. O Robinho tá em casa? A expressão dela mudou de confusão para horror. Os olhos se arregalaram, a boca se contorceu. Não fala esse nome aqui, gritou, a voz falhando. Vá embora, nunca mais bate nessa porta. Ela bateu a porta com força, me deixando paralisado. Na manhã seguinte, vi ela de novo, mas dessa vez na porta da minha casa. Tava falando com meu pai, gesticulando, nervosa. Depois de uns 15 minutos, voltou correndo pro lado dela. Meu pai subiu as escadas e entrou no meu quarto. Ele parecia abatido, mais do que eu já tinha visto. Sentou-se na beira da cama e respirou fundo antes de falar. Filho, você tem falado com algum menino no portão? Sim, o Robinho. Ele é meu melhor amigo. O rosto do meu pai ficou cinzento. Escuta, não sei como você sabe desse nome, mas... O Roberto morreu. Faz 3 anos. Naquele momento, o chão pareceu sumir sobre os meus pés. Meu pai contou que o menino tinha se afogado num açude da região durante um churrasco da família. Disse que as crianças estavam correndo perto da água quando, de repente, Roberto escorregou na margem lamacenta. Os gritos ecoaram. Os adultos correram, mas era tarde demais. Ele desapareceu rápido, como se algo o tivesse puxado para o fundo. O corpo só foi encontrado horas depois, preso entre galhos no fundo escuro do açude. A mãe nunca mais foi a mesma desde aquele dia. Eu não acreditei. Eu tinha brincado com o Robinho no dia anterior. Tinha segurado as mãos dele, tinha ouvido sua risada. Ele era real. Mesmo assim, depois daquela conversa, ele nunca mais apareceu no portão. Mas eu continuei esperando. Toda sexta-feira me sentava nos degraus do quintal, olhando fixo para a cerca, esperando ver aqueles olhos azuis de novo. Esperei semanas, meses, até que uma noite abafada de verão acordei com um barulho. O som de pingos, como se alguém molhado tivesse andando no quintal. Levantei da cama e fui até a janela. E lá estava ele, de pé, encostado na cerca, com a camiseta listrada encharcada, o cabelo pingando, a pele esbranquiçada como o papel, os olhos ainda azuis, mas mais intensos, quase brilhando no escuro. Ele levantou a mão devagar e fez sinal para eu abrir o portão. Meu corpo inteiro tremeu e eu queria correr, mas estava paralisado. Robinho sorriu, mas não era mais o mesmo sorriso tímido de antes. Era algo distorcido, frio. E então ele falou. Pela primeira vez, a voz saiu clara, firme, diferente do sussurro de sempre. Você prometeu que ia brincar comigo para sempre. Eu gritei, corri pro quarto do meu pai. Quando voltamos, não havia ninguém no quintal. Só marcas molhadas no chão de terra, como se alguém tivesse ficado parado ali, esperando. Hoje, mais de 20 anos depois, ainda sonho com ele. E às vezes, quando volto naquela velha chácara, sinto de novo o som dos pingos atrás da casa, como se Robinho não tivesse ido embora, como se ele ainda tivesse parado na cerca, esperando